Boa tarde. Estamos aqui mais uma aula, agora em novo horário. Espero que todos estejam bem, né? Para quem não me conhece ainda, que está na nossa primeira aula, eu sou o professor Renato. É, nós estamos transmitindo ao vivo aqui da Terceira Gerência para toda a Paraíba, para todo o Brasil, para todos aqueles que queiram assistir às aulas dos professores maravilhosos que nós convidamos uhum. para fazer essas aulas para vocês, né? Hoje não teremos a presença é. do professor Normando de Português. <laughs> o professor Normando hoje ele vai falar sobre literatura, né? vai trazer várias informações sobre literatura, nessa né? vertente, digamos assim, né professor? Da, essa variação, não sei como é que se fala, da língua portuguesa. Então, espero que todos estejam bem, que tenham aproveitado as nossas aulas, que tenham assistido às aulas anteriores, né? para ver como é que funciona. É importante a participação de vocês. Façam perguntas. Né, não fique com a dúvida. É, essa interação né, online, né, ao vivo, ela possibilita essa troca de informações. O professor pode responder a sua pergunta. Então não deixe de perguntar. Importantíssimo. Não deixe de se inscrever no canal. Se inscreva no canal. Compartilhe as informações para que chegue ao maior número de pessoas. Que muitos dos seus <laughs> colegas Possam também aproveitar essas aulas, que os professores preparam com um maior entusiasmo. Né? Estão, todos estão aqui de maneira voluntária, né? todo mundo aqui que faz parte da equipe é, tem o maior cuidado para fazer essa transmissão para vocês, e todo mundo no cuidado também para que não é, se, é, tenha algum contágio da doença e tal. Então, todo mundo de máscara, tem o álcool gel aqui, todo mundo tomando as devidas precau precauções. Então, o professor Normando vai iniciar a aula. Né? Aproveite bastante. E vamos lá, né, professor? Senhora, é comigo. É com nós, tá ligado? Boa tarde, pessoal. Estamos aí para trabalhar um pouco hoje literatura no Enem com vocês. Espero que essa tarde, esse final de tarde, seja proveitoso. Vamos pensar como é que essa arte pode aparecer lá no Enem. A literatura é uma arte muito vasta, mas nós precisamos é, pegar alguns pontos interessantes para o Enem. Primeira coisa que eu devo dizer a vocês é o seguinte: sendo uma, sendo uma arte, cabe a nós até pensarmos assim, por que, que o Enem colocou a competência? São nove competências no Enem. Nove. Das nove competências, uma, a competência 4, artes, e a competência 5, literatura. Literatura sendo arte, por que, que ela não ficou incluída na competência 4? Exatamente devido a amplitude de possibilidade comunicativa da literatura, não que as outras artes não digam, não falem, não anunciem alguma coisa, mas a literatura, ela devido às múltiplas possibilidades da escrita e até mesmo da fala, porque nós temos a literatura oral, ela tem um espaço de dizer muito mais amplo. Daí ah, o fato de nós termos uma competência exclusivamente para a literatura. Então, pe pensem bem comigo. Se, por que a arte está dentro de uma prova de linguagens? Porque a arte diz. arte fala alguma coisa. O artista quer dizer algo. O artista ele quer anunciar alguma coisa. Então, quando a gente pensa no caso de literatura, você não tem que se preocupar lá no Enem com decorar nome de escola literária, nome de autor, nome de obra, personagem. Não. Você precisa entender o que que a literatura diz, a quem diz, como diz, para que diz? Já que a prova é de linguagens e linguagem é comunicação, então a gente precisa entender que a literatura ela tem sua variedade, né? Por exemplo, toda arte tem. Por exemplo, é, você pensa na pintura. A pintura o cara vai usar pincéis, vai usar tinta, mas isso não quer dizer que todo mundo que usar pincel e tinta está fazendo pintura, pelo menos como arte. Né? O, o pintor de parede está pintando lá a casa dele. Não é uma arte nesse não é uma arte nesse sentido, certo? Não é uma arte nesse sentido. Então a literatura também usa palavras. Quando nós conversamos, nós dizemos palavras, certo? Nós usamos palavras. Mas toda vez que eu uso palavra escrita ou falada, eu estou fazendo a arte e literatura? Evidentemente que não. Então nós começamos com a perguntinha o que é a literatura, né? Então a literatura é uma arte que trabalha de forma mais específica, com a palavra, seja falada, seja escrita, e tem as suas características. Né? Como é uma arte, então ela vai escolher uma maneira de dizer. Ela não vai dizer de qualquer maneira. Ela vai usar as palavras de uma forma artística. Então, a literatura ela é uma arte que utiliza palavras, mas não utiliza palavras de qualquer maneira. Ela usa de forma artística. Então, o segundo ponto aqui para nós seria o que é um texto literário, o que é um texto não literário. Né? Já que o texto que tem palavra, o outro também usa palavra, mas como é que eu sei que esse é literatura e esse não é? Bom, primeiro que isso não é uma coisa muito fácil, muito simples, mas dá para você ter uma noção. O texto literário, sendo artístico, ele vai preferir usar as palavras de uma maneira Especial. Por exemplo, o texto literário, ele vai preferir usar a linguagem que a gente vai chamar de linguagem conotativa. O que é isso? Lembra aí, vocês vão lembrando, né? É quando eu uso a palavra no sentido figurado. Não tem o um sentido literal, o um sentido de dicionário. É figurado. É como você falar, por exemplo. É que aquela, aquela moça é muito bonita. É uma, é uma coisa. Agora, se você ela é uma gatinha, aí você está usando a palavra gatinha de uma forma conotativa, de uma forma figurada. O cara é muito forte, aí você diz que ele é como um touro. Ó, você está usando a, a linguagem conotativa. Você não está dizendo literalmente que ele é o animal quadrúpede lá, não, ele está dizendo que ele é forte, que ele tem os aspectos de um touro. Então, a, a literatura, ela vai preferir, não é que ela só use a linguagem conotativa, mas ela vai preferir usar a linguagem conotativa. E dentro dessa linguagem, ela vai usar os recursos estilísticos que outra, outra aula vai poder conversar com vocês que vocês, é, muitos de vocês, vão lembrar as figuras de linguagem. Aquelas figuras que são muitas, são inúmeras: metáfora, é, perífrase, é, catacrese, comparação, enfim, muitas. Né? Sinestesia, que a gente chama de recursos estilísticos, são formas de dizer de uma maneira diferenciada, de uma maneira artística. Então, a o texto literário, você vai reconhecê-lo principalmente por essa especificidade de trabalhar com a linguagem, por essa capacidade de usar a linguagem de uma forma elaborada, né? de uma forma trabalhada, de uma forma diferenciada. Enquanto que o texto não literário, um jornal, por exemplo, né? vai predominar nesse texto não literário a linguagem conotativa, a linguagem literal, a linguagem objetiva. A linguagem de dicionário, você não pode é, fazer uma notícia no jornal usando figuras de linguagem. Então, essa é uma diferença básica para a gente poder começar a pensar a literatura do Enem. Vejam esse terceiro ponto aqui: gêneros literários. Dentro dos gêneros literários, os gêneros literários, na verdade, estão dentro dos gêneros textuais, que são uma imensidão de gêneros de texto que nós usamos na sociedade e dentro dos gêneros textuais nós temos os gêneros literários os gêneros específicos da literatura eu coloquei aqui para vocês os três principais, principais gênero narrativo gênero lírico gênero dramático né? então a literatura ela vai fazer o quê ela vai trabalhar com narrativas mas que tipo de narrativa não é só um jeito não você vai ter por exemplo uma narrativa que a gente vai chamar de romance então o romance é um gênero literário Narrativo, você vai ter, por exemplo, o conto. Você vai ter a novela, sem ser a de televisão. Não estou falando de novela de televisão. Novela de televisão pertence ao gênero dramático. Falando novela literária. Então, esse, a crônica, né? A crônica também. Então, são gêneros literários que estão ligados ao gênero narrativo. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que eles contam histórias. Narrativo, narrar, contar. Contar histórias, né? Então, em gêneros narrativos, eles contam histórias. Por que que nós temos... Por que que nós temos é, romance, conto, novela crônica? Porque, apesar de cada um contar história, mas eles têm características específicas. Por exemplo, o romance... É um gênero narrativo mais amplo, mais complexo, cheio de personagens, de conflitos. O conto é um gênero narrativo curtinho, em inglês eles chamam de short history, história curta, mas também conta a história do gênero narrativo. A novela é um, é um pouquinho mais denso do que o conto, mas menos do que o romance. E a crônica, que é um texto leve curto. Que, tem, que traz cenas do cotidiano, é, textos que não, não, não entram em muita profundidade, mas que sua beleza, já que é uma arte. É, como é que isso pode aparecer no Enem? Ó, eles podem colocar um, um pedacinho de uma crônica para ver se você percebe as características do gênero crônica, né? que, que são basicamente essas que eu disse a vocês agora: texto curto, leve, sem muita profundidade. Voltado para as cenas do cotidiano, para o efêmero, para o dia a dia. Então eles às vezes colocam esse tipo de questão lá para ver se você aluno diferencia as, o conto de uma crônica, o romance de um conto. Então isso pode, já aconteceu e pode acontecer no Enem, né? O gênero lírico, vejam aqui o 3.2, o gênero lírico, ele é mais voltado para as coisas subjetivas, as coisas do eu. Os poemas líricos, por exemplo, um, um exemplo clássico de um, de um poema lírico, né? o do, do Gonçalves Dias: Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. Notem, quando ele diz minha terra, então quando você usa minha, meu, é, eu, eu quero, eu desejo, você está usando o gênero lírico. Você está falando de você mesmo. Você está passando o que você sente. Então, o texto lírico, a literatura lírica, ela é muito diferente do texto que não é lírico, porque o texto não lírico, ele usa a terceira pessoa, ele não usa a primeira pessoa. Então, toda vez que você escutar ou ler um poema que tiver eu, meu, minha, saiba que aquilo é um texto lírico. Isso vai correr também com a música. O brasileiro, nós brasileiros, somos extremamente emotivos. Nós somos um povo muito lírico, muito eu, muito subjetivo. Não é à toa que o Sérgio Buarque de Holanda, no seu livro Raízes do Brasil, ele diz que o brasileiro é um homem cordial, né? cordial de córdio, de coração, de emoção. Ele vai dizer naquele livro, estudando a personalidade do brasileiro, ele vai dizer que nós brasileiros agimos pela emoção, nós não agimos pela razão. O que é um pouquinho complicado para nós, não é verdade? É importantíssimo que a gente use a emoção, mas que também use a razão. E, segundo o Sérgio Buarque de Holanda, nós, na maioria das vezes, decidimos nossas coisas pela emoção. Não é? Então, isso é o lírico, isso é o eu, isso é o subjetivo. Então, isso ocorre muito em poemas e também na música. A música brasileira é quase toda lírica. Quase toda. Música sertaneja, por exemplo. Para você encontrar uma música certa, que não tenha eu, meu, minha, meu amor, é, tô com saudade de você, é, isso é lírico. Né? Então, você falando de seus amores, suas dores, suas saudades, isso é lírico. O, o texto que não é lírico, ele não está voltado para si, ele está voltado para contar a história dos outros, ele usa a terceira pessoa. Por exemplo, quando o Graciliano Ramos escreve o seu célebre romance Vidas Secas, ele não fala nada dele, ele conta a história de Fabiano, aquela família de retirantes. Já o lírico, não. O lírico sempre vai se falar de si mesmo. Já temos pergunta por aí, Luciano? Quem é que está na área aí já perguntando? É? Boa tarde, galera. Gente, temos aqui a participação de várias escolas vários alunos várias escolas de Campina Grande, Itatuba, Cabaceiras. Isso é bom. É, Remígio, Serra Redonda, temos a participação de alunos da Escola Itam Pereira, Alcides Bezerra, José Américo de Areia, José Rodrigues de Itatuba, Humberto Lucena, Humberto Lucena. Antônio Oliveira, Dom Luiz Gonzaga Fernandes, Doutor Trajano Nóbrega, Professor Braulo Maia, Anésio Leão, Melquia Desvilar, Adalto, Dom Adalto de Serra Redonda... Temos também alunos do senador Gemílio de Figueiredo, José Bronzeado sobrinho de Remígio, Major José Barbosa. Então, temos aí particip... vários alunos participando, hein, Antônio? Maravilha. É, temos uma primeira aqui pergunta, Antônio, da aluna Evelyn Barreto. Ela diz: E como diferenciar uma novela de um conto sem confundir com um romance? Pronto, uma pergunta interessante, viu? Bem bacana. Vamos pensar juntos. Primeiro que não é tão fácil. Os próprios e, e fica tranquila, é, Evelyn e, e vocês outros alunos. Fica tranquila que esse tipo de pergunta não vai ocorrer para você, não Enem, é Mas eu vou te responder. Ó, a novela, ela. A gente poderia dizer que a novela é um romance curto. Ela tem poucos personagens, ela tem poucos conflitos. Ela geralmente tem em torno de 100 páginas. No máximo. Eu estou dizendo geralmente porque tudo tem suas exceções, né? Você pode encontrar uma novela grande, como você pode encontrar um conto enorme que causa essa confusão do tipo que você falou com a novela, né? Porque, veja, o conto é menor do que a novela, em termos de extensão de páginas mesmo. Mas o Machado de Assis escreveu um conto chamado O Alienista, que é do tamanho de uma novela. E aí você pergunta, mas é um conto ou é uma novela? Bom, então assim... O Enem não vai colocar essa pegadinha para vocês. Ela, ele vai, se eles colocarem isso, eles vão apenas que, querer que vocês saibam que a novela ela é menos complexa do que o romance, que ela tem menos personagens do que o romance, que ela tem menos conflito do que o romance. Ok? Então fica tranquila que não vai ter esse tipo de pressionar, porque nem os, os críticos literários chegam à conclusão absoluta sobre a diferença de um para o outro. Ok? Tudo bem, Luciano? Temos mais uma pergunta aqui do aluno Dave Leiriston Iveson, da escola de Tampereira. Ele pergunta, Antônio, qual a diferença da novela narrativa e da dramática? A novela gramática? Não. Dramática. Ah, dramática? a novela dramática. Olha só, é muito diferente a partir da feitura. Eu vou dizer como isso a pergunta é bem bacana, porque o nome é o mesmo, novela. Eu olho na televisão a novela, a novela das oito, novela das sete. É? E a literatura tem o gênero narrativo novela. Então nota, a, se você pegar uma novela literária, você vai notar que lá é, alguém está contando a história de alguém em terceira pessoa. Menos personagens, menos conflito, mas tem. Você pega o livro, né, literatura. Você pega o livro e está lá, aquela história lá, alguém contando a história de alguém. A novela dramática, a novela de televisão, por exemplo, não. É porque nós estamos só assistindo. Mas saiba, vocês todos saibam, que toda novela de televisão tem um livrinho, que a gente não tem acesso a ele, chamado Roteiro. E naquele livrinho você vai encontrar as características do gênero dramático. Clarissimamente, por exemplo, uma coisa que tem no gênero dramático, que você vai ver no livrinho da novela de televisão, que não tem na novela literária. A estrutura dialógica. Estrutura dialógica. O que, que isso quer dizer? Quando um texto pertence ao gênero dramático, o que, que acontece? O tempo todo vai ter que ter o nome da, do personagem que fala e quando outra, outro personagem responde, tem que ter o nome do outro. E a gente chama isso de estrutura dialógica. É, por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui para vocês com Auto da Compadecida, que é muito conhecido. Quando você assiste na televisão, quando você assiste no cinema, você não percebe isso. Mas se você pegar o livro, o Alto da Compadecida, você vai notar que ele o tempo todo é assim, ó. O tempo todo. Vai ter o nome Chicó. Aí tem um tracinho e tem ele dizendo alguma coisa. Para alguém responder a ele, obrigatoriamente vai ter o nome da pessoa. Por exemplo, João Grilo vai responder a Chicó. Aí vai ter que ter assim, ó. João Grilo. Aí João Grilo responde. Se Chico for dizer alguma coisa de novo, tem que ter o um nome de novo. Chico. E assim vai o livro todinho. Gênero dramático é desse jeito, qualquer um. Você pode pegar. Você pode pegar Hamlet de Shakespeare, você pode pegar o Alto da Compadecida, você pode pegar O Pagador de Promessas. Não importa. Não importa. Vai ser desse jeito. Então, essa é a diferença fundamental. Você só consegue ver pegando os textos que geraram aquilo. Né? No caso da televisão, pegar o roteiro. No caso do gênero dramático, aqui da, da, do Alto Acontecer, pegar o livro. Porque assistindo no cinema, na televisão, você não vai perceber nada. Está só assistindo. Já a novela literária, não. Você pega o livro, a novela literária, e ela é apenas um pequeno romance. Só é menor. Então, a diferença é visual. Visualmente, você percebe e quando é a de televisão, o livrinho que faz a novela de televisão, vai ter que ter a estrutura dialógica. Ok? Mais alguma coisa, Luciano? Tranquilo? Posso seguir? Beleza. Então notem, é, o gênero lírico, então, eu, eu tiro a vocês, ele é altamente subjetivo. E eu estava dizendo a vocês que a nossa música e nós brasileiros somos muito, somos muito emotivos. Portanto, o que é que acontece? nós usamos muito eu, meu, minha. Tanto é que a poesia mais conhecida do Brasil é Minha Terra Tem Palmeiras Onde Canta Sabiá, que é exatamente um, um poema lírico do romantismo brasileiro. Né? E as nossas músicas são assim. Você pega até mesmo o, o Roberto Carlos, o Rei Roberto Carlos, e o que é que ele mais usa? É eu. Ele tem uma música que ele diz, esse cara sou eu, e ele diz eu tantas vezes nessa música que você só não percebe que aquilo é lírico se você esquecer. Que lírico é tudo aquilo que fala de si, que fala de mim, que fala do meu eu, que fala das minhas coisas, da minha terra, da minha infância, dos meus amores, das minhas dores. Isso é lírico. Então a música brasileira é extremamente lírica. O João Cabral do Melo Neto, que é um poeta moderno e que não gostava disso, né? Ele dizia, ele dizia que a poesia brasileira era muito açucarada, era muito adocicada. Que poesia era uma coisa que precisava ser feita com técnica, com objetividade. Então, o que é que, quando João Cabral de Melo Neto fazia poesia, ele, ele ia retirando tudo que era eu, meu, minha de dentro da poesia dele. Porque ele dizia que não aguentava mais tanto açúcar, né, tanto mel na, na, na poesia e na música brasileira, né? Mel, tua boca tem o mel, essas coisas que o brasileiro adora. E se tomar uma cachaça, então aí nem se fala, né? Beleza. O gênero dramático nós estamos falando do gênero literário, não? o gênero dramático é, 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 é o teatral, é o teatro. É aquilo que é escrito, não para você ler, mas para alguém montar a peça e apresentar. O cinema também é ligado ao gênero dramático. Todo filme também tem um livrinho que os atores têm acesso para ler suas falas. Isso é gênero dramático. Então percebam que não há como confundir Gênero narrativo, com gênero lírico, com gênero dramático, eles são diferentes visualmente, se observando sem nenhum problema, certo? Bom, isso é, são conceitos básicos de literatura. Você sabe o que é literatura? É um tipo de arte, uma arte que trabalha com as palavras, uma arte que diz, mas diz de maneira diferente, mas diz de maneira trabalhada, lapidada, né? É, por isso que é arte. Você tem que saber que o texto literário vai ter essas características artísticas. Você tem que conhecer basicamente os gêneros literários principais: o narrativo, o lírico e o dramático. De posse desse conhecimento básico, é que você vai adentrar ao que foi produzido de literatura no Brasil. Mas primeiro você tem que ter essa base aqui. Professor, isso pode ocorrer lá no Enem? Já ocorreu várias vezes questões de narrativa com o lírico, com o dramático muitas vezes. Isso que eu estou colocando para vocês é muito comum no Enem. Texto literário, texto não literário, muito, muito comum. Pergunta? Manda abraço, diz aí. Normando, vamos registrar também a presença da escola, de alunos da escola Major José Barbosa de Aroeiras. Aroeiras, minha terra. Félix Araújo. É Cid Francisco Deodato do Nascimento de São Domingos do Cariri. Maravilha! Professora Maria José Costa de Albuquerque. Então tem, temos alunos de várias localidades Isso de várias é escolas ótimo. aqui da Paraíba. Isso é ótimo, gente. Nós temos aqui uma pergunta da aluna Amanda Barbosa. Ela diz o seguinte: No quinhentismo, as cartas de Vaz a Portugal são consideradas de gênero narrativo? Boa pergunta boa de Lascalcan. Vamos lá! Vamos pensar nessa pergunta aí da Amanda. Olha, primeira coisa, Amanda, é o seguinte. Diz quinhentismo É um momento no Brasil, que vai de 1500 a 1600, é um momento no Brasil que é caridade nossa dizer que aquilo é literatura. O que nós temos ali são documentos. A carta de Pero Vaz de Caminha é um documento, é o primeiro documento oficial sobre o Brasil. O que é que a gente chama aquilo de literatura? Bom, Convencionou-se chamar, mas aquilo a rigor, não é literatura. Você pode até achar que alguns poemas, né? Porque o Zé de Anchieta, que é lá do quintismo, ele escreve textos líricos, ele escreve poesia. E ali sim há um pouco de trabalho literário. Mas a Carta de Péro Vaz de Caminha, ela nem literatura chega a ser. É apenas um documento oficial. O primeiro documento oficial escrito sobre nós brasileiros, né? E aí, Luciano? Antônio, temos outra pergunta aqui da aluna Maiara Pereira, da Escola Antônio Oliveira. Manda a pergunta. O lírico sempre vai ser, sempre vai estar ligado a posse, posse? Não, não é a, a posse, é, é, o lírico não é, que, não é que eu sempre falo sendo dono ou tendo posse de algo de alguém. É que eu falo do que é meu. Nesse sentido posse, né? Mas, assim, quando eu digo, quando, quando Gonçalves Dias disse: Minha terra tem palmeiras onde canta sabiá, ele não estava literalmente dizendo que o Brasil era só dele. Ele estava dizendo que era dele também. Mas se inclui. Então, assim, tem a ver com suas coisas. Toda vez que você usar os pronomes pessoais, a primeira pessoa, eu, né, ou os pronomes possessivos, meu, é, é lógico que você vai estar no, no, no gênero lírico, tá certo? É isso. Fala de si, das suas coisas. Tudo bem? Posso continuar? Beleza. Como eu estava dizendo a vocês, isso é. Esse, essa primeira conversa minha com vocês, rápida, né? E é, é, básica, ela é fundamental para vocês começarem a encarar a literatura no Enem. Agora, nós vamos pensar um pouco da literatura no Brasil, certo? Literatura no Brasil. Professor, por que que. Porque aí são muitas escolas. Como é que eu vou me lembrar daquilo? Ó, primeira coisa que você tem que fazer. É o seguinte, você tem que dividir em dois compartimentos estanques, para ficar mais fácil, né? Você faz assim: primeiro você pensa que o Brasil teve uma literatura colonial. Primeiro você pensa nisso. Ó, o Brasil teve um momento que a gente chama, que foi chamado, que é conhecido como literatura colonial. E esse período. Ele vai do nosso descobrimento, achamento, né? Ele vai de 1500 até a nossa independência, 1822. Então entendam por que que a gente chama literatura colonial. Porque até 1822, nós éramos apenas uma colônia de Portugal. Só isso, e mais nada. Nós não éramos um país. Nós não éramos uma nação. Então não tem sentido de 1500 a 1822 você falar em literatura nacional. Você fala na literatura colonial, certo? Então, nesse primeiro momento, de 1500 a 1822, nós vamos ter o que é chamado de literatura colonial. E abarca três escolas: o quinhentismo, que estava na pergunta da Amanda agora há pouco, o barroco e o arcadismo. Então, quando você escuta falar sobre barroco, arcadismo, saiba que tudo isso está dentro do tempo que nós nem uma nação somos. Nós não somos um país. Nós somos uma mera colônia de Portugal. E aí, como é que o ENEM quer que esse conhecimento esteja na mente do aluno que vai enfrentar o ENEM? Qual o objetivo do ENEM ao colocar isso? Percebam bem, não é que vocês decorem datas, não é que vocês decorem nomes de autores, nomes de obras, nada disso. A maioria dessas informações eles colocam lá no próprio texto. Mas há uma coisa fundamental que eles vão querer que vocês percebam. Olha, eu disse no início, vou repetir agora para vocês irem fixando. O que dizia o homem do quinhentismo? Como dizia? De que jeito ele falava, de que jeito ele escrevia, de que jeito ele produzia, para que ele produzia aquele tipo de texto e para quem? Quais os objetivos? Dentro dessas perguntas, você vai descobrir que, na verdade, o Enem está preocupado com a formação do Brasil. O Enem está preocupado. Com a identidade brasileira. O Enem está querendo, na verdade, que você perceba que a literatura ela vai revelar muitas coisas sobre nós. Quem somos nós? Por que, que nós somos assim? Por que, que nós agimos dessa maneira? Eu acabei de dizer a vocês que o brasileiro é muito emotivo. Por que, que nós somos tão emotivos? É? O brasileiro é muito individualista. Ele age com o coração, mas ele age com o coração para os dele. Ele não age com o coração para todo mundo não. Então o brasileiro ele age assim pela emoção, mas para a turminha dele. Muitas vezes nós brasileiros somos injustos com pessoas que nós não gostamos só porque não gostamos. Quando se descobre uma coisa de uma pessoa que a gente não gosta, você vai logo dizendo assim: eu não disse que não vale nada, não vale nada. Eu lhe avisei que aquela não prestava. Agora, quando é uma pessoa que você gosta, que se descobre uma coisa, você não, mas tem que entender. Então, isso não é ser racional. E por que, que a gente é assim? Por que, que a gente briga? Por que, que o brasileiro ele, ele se emociona tanto com um time de futebol que acaba, às vezes, até espancando o outro? Não quer dizer que isso não tenha em outros lugares. Mas por que, que isso acontece entre nós? É? Por que, que o brasileiro vai a um campo de futebol, deixa lá a arquibancada toda suja, mas ele pensa assim. Ah, eu paguei o ingresso, aí quem quiser que limpe. Ou joga na rua. É porque você não vai encontrar esse tipo de comportamento num japonês, por exemplo. Cultura é diferente. Então por que, que nós somos assim? A literatura ela vai mostrar bem direitinho como é que nós nos tornamos desse jeito. E tudo começa com aquilo que nós chamamos de quinhentismo, né? que é nada mais nada menos um período que vai de 1500 a 1600 no Brasil. Chamamos quinhentismo exatamente por isso, né? Chamamos quinhentismo porque vai de 1500 a anos de 1500. É por isso que nós chamamos quinhentismo. certo? Então, do mesmo jeito que o barroco começa em 1601, e tem crítico literário que chama o barroco de seiscentismo, que são os anos de 1600. O arcadismo começa em 1768. É anos de 1700. Tem escrito que chama o arcadismo de setecentismo. Então, entendam por que esse nome. Quinhentismo. 1500 a 1600. Vamos começar nos compreendendo dentro disso. Notem, notem. É muito mais importante se compreender dentro desse período para entender como a gente é hoje do que você é, ficar tentando decorar o nome de Péro Vaz de Caminha, de, de Pedro Magalhães Gândavo ou coisa parecida. Entenda por que, que nós estamos voltando tanto no tempo. Por que, que nós estamos voltando às nossas origens? Por que, que a gente vai olhar um texto lá de 1530, de 1560? Para que, que a gente está fazendo isso? Para se conhecer, para se entender melhor, como pessoa e como povo, como nação. E se tivermos um pouquinho de razão para nos melhorarmos como pessoas e como nação, certo? Então nota bem, quinhentismo. O que é está que acontecendo no mundo e o que é está que acontecendo no Brasil? 500 Durante esse período de 1500 a 1600, até um pouco antes, já de 1400 para frente, você vai ter uma efervescência na Europa cultural altíssimo nível. Aquilo que a gente chama de classicismo, aquilo que a gente vai chamar também de renascentismo. Então, as artes, a filosofia, estão num grau altíssimo, nível altíssimo cultural. Enquanto isso, no Brasil... Nós todos estamos mergulhados no analfabetismo. Notem, nós não somos analfabetos em 1500 quando os portugueses chegam aqui apenas não. Em 1600 nós somos analfabetos. Um século depois, nós somos Não vou dizer 100%, mas 99% analfabetos. Isso já começa a mostrar para você, e é isso que o Helen quer que você perceba quando estiver lendo aqueles textos, aqueles caras falando sobre nós, isso já mostra a você por que nós somos um povo com a cultura tão defasada. O brasileiro, ele confunde xingamento com argumento. Então, ele não é de argumentar, ele é de levantar a voz, né? ele é de gritar, ele não é de ouvir, ele é de falar pelos cotovelos mas ele não tem cultura suficiente para poder argumentar em alto nível. E a explicação para sermos um povo assim está em nossas raízes. Durante 100 anos nós somos analfabetos, praticamente toda a população brasileira analfabetos. Enquanto a Inglaterra, nesse período tem um Shakespeare Enquanto Portugal, para chegar mais perto para nós aqui, mas até afetivamente, que é o nosso idioma, veio de Portugal, enquanto Portugal tem um Luiz de Camões, nós aqui não sabemos ler. A literatura aqui a gente chama literatura brasileira quinhentismo. Como literatura brasileira, se nenhum, nenhum brasileiro escreve nada durante 100 anos. Eles não sabem nem ler. Como é que vão escrever que é uma tarefa além. Então um século de escuridão e de ignorância. Nós não estrangeiros escrevem. Estrangeiros dizem. Estrangeiros afirmam coisas sobre nós. Mas nós mesmos não dizemos nada. Daí você entender e e compreender por que, que nós brasileiros gostamos tanto de coisas estrangeiras? Inglês, por exemplo, falar inglês é chique. Por que, que nós brasileiros em pleno século XXI, nós dizemos assim, ó? Delivery. Por que que nós não dizemos entrega a domicílio? Pra que é isso? É? Por que, que acontece isso com a gente? E a gente diminui a, a, a língua da gente, o idioma da gente, e passa a valorizar o inglês, por exemplo, que é uma, uma língua de alto prestígio. né? Nós chegamos ao ponto, e isso mostra o que é a autoestima de um povo baixa, né? A baixa autoestima de um povo. Nós chegamos ao ponto de criar essa loucura aqui, ó! Disque pizza, disque mensagens. Quando na realidade não existe esse verbo em inglês. O verbo discar é um verbo da língua portuguesa. Nós simplesmente matamos o verbo discar, botando um K no final para aparentar, que é inglês. Acaba que não é inglês, não é nada. Isso significa povo com uma baixa autoestima. Um povo que na verdade quer ser americano do norte. Não se satisfaz em ser americano do sul. Então, e de onde vem isso? Vem da nossa colonização. Nós não somos ninguém, nós não dizemos nada. São estrangeiros que vão dizer sobre nós. E o que, é que eles dizem de nós? O Enem, em relação à Carta de Caminha, por exemplo, que nós tivemos uma pergunta aí, em relação à Carta de Caminha, o Enem não está não muito interessado em você saber se é, se é literário ou não. Mas o Enem quer que você perceba. Que nós temos ali um português que passa pouquíssimo tempo no Brasil e sai falando coisas sobre nós, a maioria delas sem nenhuma comprovação. Por exemplo, ele olha as Índias né, e se encanta com a beleza delas, as Índias estão nuas. Então ele fica dizendo ao rei Dom Manuel na verdade, é uma carta longa que ele escreve ao rei de Portugal, Dom Manuel. E ele fica dizendo à Índia que. Fica dizendo das Índias, né? Que elas são lindas, formosas e, e se começa a falar do sexo das Índias. Só que os índios, que também estão nus, não não interessam muito a ele, não. Ele, ele rapidamente fala deles. Aí eles são avermelhados, são assim e tal. Mas das Índias ele não para o tempo todo. Primeira coisa que vai acontecer quando o estrangeiro olha para nós. E isso vale até hoje. Ele vê sexo. Não só sexo. Ele vê sexo fácil. O estrangeiro, primeiro momento que ele tem com a gente, que ele começa a escrever, ele vê sexo e sexo fácil. Por isso que em qualquer agência de turismo da Europa, você vai encontrar é, na, nos cartazes né, de turismo daquelas agências, você encontra as mulatas do carnaval. Ó! Continua a ideia das mulheres. O Brasil, especialmente, infelizmente, infelizmente, o nosso litoral nordestino é uma fonte de turismo sexual com adolescentes. Veja, e essa, e essa visão começa lá no início. Quer que é que o Caminha fala mais? Bom, o homem é assim. A Índia é linda, maravilhosa, isso. O Índia é avermelhado, tal, tal. Beleza. A Terra. Como é que é a terra? Ao Caminha vai dizer: linda, maravilhosa, árvores, é, pássaros de todo tipo, águas que não acabam mais. É uma... Lógico, ele, tá, ele chega ao litoral do Nordeste, que ainda hoje, com toda a poluição, é belíssimo. Imagine naquela época. Então, ele está deslumbrado com a terra. Então, a, o Brasil é uma terra linda, é uma terra cheia de coisas maravilhosas da natureza. E aí, como é que você vai ver na Europa hoje? Tá lá a mulata, mas tá o jacaré, tá o tucano lá no cartaz. O Brasil é uma terra exótica, muito sexo fácil, uma natureza exuberante, como agora a natureza está sendo destruída quando os turistas europeus vêm, geralmente querem ir para a Amazônia, que é para ver essa natureza exuberante, que era dita lá no início, né? Então, o que a gente observa é que o olhar do estrangeiro sobre nós é um olhar pequeno. É um olhar que nos rebaixa. E isso só vai piorando ao longo dos tempos. Alguns cronistas chegam a dizer que isso mais para frente um pouco, né? já depois do quinentismo, é, chegam a dizer que nós fedemos, que nós somos. que nós não temos higiene, e por aí vai o tempo todo, né? Então, quando nós voltamos nesse tempo é exatamente para buscar nossa formação. O Enem está interessado nisso. O olho do aluno olhando isso e percebendo como é que a gente era. Por que que eles diziam isso de nós? Como é que nós nos tornamos? O que que a gente poderia ter melhorado? Nós tivemos um prejuízo de 100 anos sem educação formal. O que fazer para recuperar isso num país tão jovem? Um país que tem 500 e poucos anos. Porque se nós tivéssemos o tempo de vida é, de existência, melhor dizendo, que tem o Egito, que tem a China, 100 anos dá, mas um país com 500 e poucos anos. Ele perde um século com todo mundo analfabeto. Um país que chega ao século XX, para vocês perceberem que desastre é o nosso. Um país que chega ao século XX, começo do século XX, 1900 e pouco, ali, a primeira década do século XX, 80% de analfabetos. Eu acho até um milagre que a gente tenha conseguido chegar onde chegamos. Eu acho extraordinário que, apesar disso, a gente tenha se tornado a oitava economia do mundo. Porque imagina se esse país tivesse tido cultura, tivesse tido o avanço necessário, né? Bom, então, nesse primeiro momento, lembrem, não esqueçam, nenhum brasileiro escreve nada. Nós temos, na verdade, estrangeiros. Escrevendo sobre nós Caminha é só o primeiro, Péro Vaz de Caminha O escrivão da frota de Cabral né? Mas nós vamos ter também Um momento que a gente vai Dentro do quinhentismo Um momento que a gente vai chamar De literatura de catequese E o que, é que vai acontecer nessa, nessa literatura de catequese? Olhem bem o nome Catequese Quem é que escreve aqui? Padres? padres jesuítas principalmente. Zé da por exemplo, Manuel da Nóbrega. E o que é que esses padres escrevem? E aí lembra que eu disse a vocês no início, para quem eles escrevem aquilo? Por que eles escrevem aquilo? Eles escrevem para nos catequizar. Eles escrevem para nos transformar em católicos. Eles, os padres jesuítas, na literatura de catequese, vão dizer que a religião indígena é diabólica, que os deuses indígenas são diabólicos. Portanto, para eles é fundamental salvar a alma daqueles pagãos. Olha só, um, de caminha, olhando a Índia nua, desejando a Índia nua. O outro querendo salvar a nossa alma. E notem que tempo cruel. Quando eles encontram os negros, os negros começam a chegar ao Brasil para serem escravos, né? porque os índios são muito trabalhosos para manter na escravidão. Os padres é, não se preocupam com a alma dos negros, porque nessa época havia uma dúvida seríssima sobre se os negros tinham alma. O índio tem, então vamos salvar esse daqui. Agora o negro. Então vejam como, como nós fomos formados por um tempo e uma nação que é profundamente discriminatória, profundamente racista. Então, do quinhentismo, vocês precisam lembrar apenas isso. Ó, vocês precisam lembrar que houve uma literatura de informação escritores estrangeiros dando informações ao rei, aos nobres da Europa sobre o que era o Brasil, como era a terra do Brasil, se havia ouro no Brasil, e padres escrevendo para nos catequizar, para nos tornar católicos, né? Deu certo, a literatura deles deu. Nós continuamos sendo, sendo um dos maiores países católicos do mundo. O trabalho que eles começaram deu certo. Outra coisa que nos atrapalhou bastante, por isso que eu digo que nós brasileiros, e aí a minha esperança, é exatamente nos jovens que chegam ao ensino médio que é uma minoria no Brasil. A esmagadora maioria dos jovens brasileiros não terminam o ensino médio. Alguns começam, mas não terminam. Se vocês que estão no ensino médio, que estão caminhando para concluir, não reagirem, o nosso futuro será sempre um futuro que nunca chega, que nunca acontece. Porque notem bem. É, dentro dessa, dessa concepção de, de um século perdido, onde nós não dizemos nada sobre nós, onde a nossa cultura é, é zero, enquanto a Europa está desenvolvida, é preciso que nós, hoje, façamos alguma coisa para recuperar esse tempo perdido. Esses primeiros 100 anos de nossa história, que são praticamente nulos em termos de arte, em termos de cultura mesmo, de fato. Alta cultura, né? Isso não quer dizer que o índio não tem tenha... O índio tem a cultura dele, tem as danças, tem a religião. Isso é cultura. Mas estou falando de alta cultura. Nós não temos. E isso vai nos acompanhar por um longuíssimo tempo. Eu diria até que chega até hoje. Se nós observarmos hoje, o nível cultural do brasileiro é muito baixo. Só um país como o Brasil pode levar uma criatura como... É, Jojou Todinho a ganhar tanto dinheiro. Porque se você olhar o que aquela mulher diz e ficar rica dizendo que, que tiro foi esse, que tiro foi esse, foi uma arraso, que tiro foi esse, que tiro foi esse, que tiro foi esse, viado, que, que tiro foi esse, a gente pensa que ela está doida, no entanto ela ganha muito dinheiro. Por quê? Porque o país não tem cultura para poder dizer, olha, cria juízo, faz outra coisa aí que tem algum sentido. Não. Nós mergulhamos em qualquer leseira. Vocês viram o cara que ficou aí famoso? Azul caneta, caneta azul, azul caneta? E que pode, né? Procura em qualquer lista de, de, de classificação musical. Eu não vou nem para a Europa, nem para os Estados Unidos, não. Procura aqui na Argentina. Procura no Chile. A classificação, onde estão as músicas de JoJo Todinho, onde estão as músicas de Anita? Mas no Brasil, isso é uma herança. Desse desgaste cultural que nós tivemos. Estamos caminhando para o final, né, né, Luciano? Caminhando para o final? Cinco minutos. Bom, gente. Então notem bem. A literatura colonial ela vai ocupar esse tempo todinho aqui, ó. De 1500 a 1822. Mas entendam, isso, 322 anos. 100 anos foi embora aqui, ó. De, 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 de 322 anos de nossa história, 100 anos, um século, ficou nisso aqui. Os padres nos catequizando e os estrangeiros falando coisa da gente, dizendo isso. E, e aí vem uma parte também que vai, vai contribuir, né? Não esqueçam nunca isso. Quem é que vai nos colonizar? Não é a elite de Portugal. A elite de Portugal só quer saber se o Brasil tem ouro, se o Brasil tem riqueza. Quem vai nos colonizar. São os degredados de Portugal. São os rejeitados de Portugal. Quem vai nos colonizar são degredados, prostitutas, gente de baixíssima cultura. Esse povo é que vai chegar aqui, vai casar com a Índia, depois casa com a Negra e vai formando, começa o tecido que forma o nosso país. Por isso que nós não temos. É um apreço pela autocultura. A maioria dos brasileiros não gosta de ler. Só lê se for obrigado na escola, porque o professor disse que vai cair na prova. Mas não lê por prazer. Nós brasileiros não, não temos uma tradição, e está em nossa origem, não temos uma tradição de gostar da cultura. Eu vou para a escola porque meu pai me obriga. Mas se o professor não encher meu saco, eu vou dormir, vou ligar o celular, vou ficar teclando. Porque o conhecimento não me dá prazer. Eu estou aqui porque é o jeito. E eu quero que vocês saibam que isso não é normal. No mundo não é assim, não. Mas nós brasileiros temos muito isso, ok? Outro momento a gente volta para continuar essa jornada com vocês. Eu comecei a falar de vocês da literatura colonial, quinhentismo, ok? Até a próxima, gente. temos que agradecer, né? A presença do professor Normando, professor muito obrigado por essa aula. Estamos aí. acho que, acho que todo mundo que está aqui, talvez seja a mesma reação de vocês aí em casa. Que aula maravilhosa, uhum. né? Ótimo. Isso não acontece de uma hora para outra, pessoal. São anos e anos de estudos, de experiências, né, para chegar no nível do professor Normando. É... Sinceramente, a pessoa tem que se dedicar bastante. Então, mas a gente está lutando para isso. É, é importante, pessoal, destacar a é, é a qualidade dos professores que nós temos na escola pública. É, nós, vocês acompanharam e viram as aulas maravilhosas que nós temos é, transmitido para vocês. A aula do professor Normando é um exemplo disso. Então, nós temos uma educação pública que pode ser de qualidade então é, o professor que dá aula na escola pública às vezes é o mesmo que dá aula na escola particular é, essa dedicação ela tem que ser na, nos dois âmbitos né, nas duas escolas pública e particular quando um professor ele dá uma aula diferenciada na escola pública para a escola particular isso é a, pro, a opinião do professor Renato ele não é um bom professor então, Normando, assim como os demais que passaram aqui, são exemplos de professores excelentes que nós temos na escola pública e principalmente aqui na nossa terceira gerência. É, eles merecem uma salva de palmas, hein, pessoal. Eu estou impressionado com essa aula do professor Normando. Quero é, agradecer a presença do pessoal no chat uma discussão boa, bacana. É, a, a presença da escola Nezinha Cunha Lima. Do Clementino Procópio, do Plínio Lemos e do Monte Carmelo, do Nina Alves de Lima. Essas escolas fizeram presentes, os alunos, os alunos participando. Foi muito bacana a interação. Espero que outras pessoas possam ver essa aula. E agora nós vamos ter um intervalo de alguns cinco minutinhos, só para vocês. E vamos ter a aula do professor Flávio de Física. Flávio, muito engraçado. Vamos nos divertir agora e aprender na aula de física. Professor Normando, mais uma vez, muito obrigado. Daqui a pouco a gente volta. Vamos lá. Aula agora de física, professor Flávio. Voltamos. Vamos voltar aqui. Todo mundo. Apostos. Que agora a aula de física com o professor Flávio. Né? Vamos aproveitar. Essa será a última aula de hoje. Então vamos perder tempo, não. Porque senão a gente perde o ritmo. Vamos lá, professor. Apostos? Vamos lá. Oi, chegou? Chegou agora. Ei, vamos de novo. <laughs> então, pessoal, é, a gente continua aqui, ó. Cinemática 2, a continuação da aula passada. Tá? A gente tem as mesmas competências e habilidades da última aula. A gente não mudou de conteúdo, então, as mesmas competências e habilidades. E uma discussãozinha que costuma aparecer no Enem é sobre corpos extensos. Tá? A. O corpo extenso ele é um corpo cuja dimensão é citada, ela aparece no exercício. Então é diferente você dizer um trem viaja entre as cidades A e B e você dizer um trem de dois, três, quatro, cinco vagões, não importa. Se é mencionada dimensão, se é mencionado tamanho, comprimento, qualquer tipo de menção ao tamanho do corpo, então você tem aí uma discussão com o corpo extenso. Porém, a gente vai usar uma dicasinha, tá? É, um corpo extenso, ele vai aparecer nos exercícios como uma extensão do espaço a ser analisado. Então, nessas situações, o que você vai fazer é voltar para a formulazinha lá de sorvete, ó. S igual a S0 mais Vt. Função horária do espaço no movimento uniforme. Então, você vai voltar para essa fórmula e você vai fazer isso aqui, ó pega esse termo s que é o espaço que vai ser percorrido pelo corpo e coloca aqui ó, o tamanho do corpo mais o espaço que ele vai percorrer então numa situação como aquela do slide o trem passando na ponte a animação não deu certo foi parece que a animaçãozinha não deu certo Mas tudo bem então se você tem você tem uma ponte. E essa ponte, por essa ponte vai passar um trem. Por essa ponte vai passar um trem. Então o que é que eu vou fazer aqui? ó? Digamos que o trem tenha 100 metros. A ponte, digamos que tenha 200 metros. E aí o que eu vou fazer? Aqui na fórmula. Eu vou adotar esse S todinho como sendo 300. E resolvo o exercício normalmente. Fazendo com que isso aqui seja zero. Tá? E aí você tem ali, ó, como está na equaçãozinha: S igual a S0 mais Vt, a função horária. Só que embaixo você tem: torna-se tamanho do corpo mais espaço igual a velocidade vezes tempo. Ok? Então, memoriza essa dica. O corpo é extenso. Você vai somar a extensão do corpo, o tamanho do corpo, com o espaço que ele vai percorrer. E aí você consegue resolver qualquer exercício sem maiores problemas. Ok, vamos seguir? Luciano aqui continua tudo preto, que eu não estou vendo nada. Olha, velocidade relativa. É a partir da discussão de relatividade que Einstein vai desenvolvendo seus estudos, vai fazendo suas análises. Porém, a gente não vai é, adentrar tanto assim na discussão de relatividade. Vamos fazer a velocidade relativa como uma análise entre um corpo e outro. Okay? É, então o que eu tenho a velocidade escalar relativa de A em relação a B é definida como sendo a diferença entre as velocidades escalares do móvel A e do móvel B. Portanto, o que a gente vai fazer? V B. Ok? VAB. Pode ser V12. Pode ser V corpo 1, corpo 2. A denominação é irrelevante. Então vai ser a velocidade de A menos a velocidade de B. Atente aqui para o detalhe da direção e do sentido. Tá? A gente ainda vai falar de vetores em outra oportunidade, mas aqui a gente já tem que tomar cuidado com isso. O sentido do vetor interfere nesse sinal. Tudo bem? Então ali eu tenho... Ó, um carrinho A que segue para a direita um carrinho B que também segue para a direita. qual é a diferença entre eles? então você tem a velocidade A é 80 e a velocidade b é 60 então fica bem fácil perceber que estando o carro b à frente em algum momento o carro A vai passar por ele. Então, Vai haver um momento em que o carrinho A chega próximo, acompanha e depois ultrapassa o carro B. E como é que eu vou relacionar essas duas velocidades? Então, veja só. De acordo com a nossa equação, eu faria simplesmente VA é igual a 80 menos 60 e aí eu teria 20 km por hora. Veja, entenda esse detalhe: 20 é a velocidade. De um carro em relação ao outro. É a velocidade de A em relação a B. É por isso que às vezes você está viajando em um ônibus e você vê um carro ultrapassando esse, esse ônibus, você está aqui na janela e o carro está passando aqui de lado. A impressão que você tem é que esse carro vai bem devagar. Apesar de você notar que a paisagem teria, entre aspas, uma velocidade maior. Não é uma questão de referencial. Então você imagina que esse carro vai bem devagar. Quando na verdade todos os dois veículos estão com velocidades altas. Tá? É só uma velocidade relativa que você tem aqui. Então, essas situações de relatividade é que evoluem para a discussão que vai acabar com a teoria da relatividade geral de Einstein lá na frente, mas com muito mais detalhes, tá bom? Bom, e se fosse o contrário? E se um carro estivesse indo de encontro ao outro? Que iria acontecer. Então, na primeira situação, A e B seguem na mesma direção e no mesmo sentido. Porém, a velocidade de A é maior. Na segunda situação, A e B vão de encontro um ao outro. Num primeiro momento, digamos assim. Então, imagine que um carro sai de Campina em direção à Solidade. Um outro carro sai de Solidade em direção à Campina. Eles vêm um ao outro. Nesse caso, o que você vai é, ter que adotar? Perceba que os vetores agora vão estar assim. Ó. Eles vão estar opostos. E para isso, a gente precisa fazer com que esse, essa velocidade de B seja levada em consideração também como oposta. Então eu vou reescrever e vai acabar ficando assim. Não posso escrever ali, senão eu vou escrever em cima da minha amiguinha. Carol, que eu lembrei do nome dela hoje. Você vai ter a velocidade de A menos a velocidade de B. Aí, atente para a relaçãozinha de sinal aqui, ó. Tá? Então, a velocidade relativa dos dois corpos, ó. VA mais VB. É por isso que a impressão que você tem... Agora, voltando. Ó, você está lá na janela do ônibus. Lá vem o carro, no sentido oposto. A impressão que você tem é que ele passa muito rápido. Porque agora, o resultado final disso aqui, ó. 80 mais 60 é 140. Então você tem uma velocidade relativa muito maior do que a que você viaja dentro do ônibus ou dentro do carro. Então atentem para esses dois detalhes simplesmente por causa daquela nossa questão, daquela nossa discussão anterior, a discussão de Cinemática 1, sobre a referência. Ok? Então, velocidade de um carro. Em relação a outro, velocidade de um corpo em relação a outro, tá? não necessariamente carros. Qualquer corpo pode ser analisado aqui. Tudo bem? E agora a gente vai partir para uma situação que é um pouquinho mais complicada, então vai precisar de um pouquinho mais de atenção. É a questão de encontro de corpos. Então, por menos que você possa se encontrar com as pessoas por aí, esses encontros continuam acontecendo. Então quando eu falo para você que um carro sai de Solidade, vem para Campina. Um carro sai de Campina e vai para Solidade, em algum momento na estrada eles vão passar um pelo outro. E aí você tem o um momento do encontro. Vejam. Esse encontro que muitas vezes é mal interpretado, ele quer dizer simplesmente que a posição de um corpo é igual à posição do outro. É fácil de imaginar. Então, os dois carros passaram um pelo outro. Naquele momento estão os dois no mesmo lugar. Logo, a posição dos dois é a mesma. Ora, mas se a posição dos dois é a mesma, isso quer dizer que a função do movimento dos dois também é a mesma. Quando eu digo que é a mesma, não quer dizer que tem o mesmo valor dos dois lados da igualdade. Eu quero dizer que, relativamente, as duas equações são iguais. Então, eu vou poder dizer, por exemplo, que a posição inicial do corpo A. Mais a velocidade de A vezes o tempo é igual à posição inicial de B, velocidade de B vezes um tempo. Ah, e como é que eu sei que eu tenho que usar isso aqui para resolver um exercício? Você percebeu que até então eu só falava de um corpo, um corpo, um corpo, e agora são dois? Então, quando você tem dois corpos, é bem provável que a questão vá pedir. Para que você determine em que momento, em que posição esses dois corpos se encontram. Agora, tenha cuidado na leitura do exercício, porque você pode ter também, principalmente em livros, uma questão de repetição. O exercício te dá várias situações com vários corpos, mas você vai analisar cada um deles isoladamente. Então, atente para a questão do encontro entre os corpos. Você vai unicamente dizer que a posição final dos dois é a mesma. Eu estou colocando aqui. Movimento uniforme e movimento uniforme. Mas você pode encontrar um exercício que tenha movimento variado e uniforme. Movimento variado e movimento variado. Isso pode acontecer. Qual vai ser a diferença, então? Então, se eu tivesse aqui, ó. Movimento variado e movimento uniforme. Então, a formulazinha, ela iria mudar um pouquinho, ó. Por que ela muda um pouquinho? Porque o movimento variado possui aceleração. Tudo bem? Então aqui, ó. movimento variado, tem aceleração, movimento uniforme. Mas no fim das contas, você está fazendo a posição de um corpo é igual à posição do outro corpo. Consegui? Eu não sei o que está passando. Não é a... O slide está diferente aí para você, Renato? Está a mesma coisa, né? É naquele modo ali a, a visualização é diferente. Mas vamos que vamos. Vamos na fé. Bom, vamos detalhar agora as equações. É... Tá faltando um slide aqui, eu pulei um, foi? Um, não. Tudo bem. Vejam, ali você tem as quatro equações que vão de certa forma nortear a discussão sobre cinemática. Então, você tem ali a, um, um resumo, vamos dizer assim, das equações que você precisa para resolver os exercícios. Bom, naquela situação ali, você tem só as equações, totalmente fora de um contexto. Tá? Vamos lembrar que o Enem ele contextualiza o exercício. E aí você vai precisar identificar nesse exercício qual das equações eu vou utilizar. Bom, para usar essas equações, antes disso. Eu vou me atentar a alguns detalhes. Vamos fazer aqui essas considerações. Ó. Partir, o termo partir, ele indica início. Certo? Então, um corpo partiu, um corpo parte. Isso quer dizer início. Pode ser tanto a posição inicial como a velocidade inicial. Então, partir está associado a início. Já repouso. Aqui a gente vai tomar cuidado que a nossa língua é muito rica, então ela tem uma variedade de situações. Repouso pode ser entendido como tempo inicial, posição inicial, velocidade inicial e, em alguns casos, velocidade final. Muito raro acontecer, mas é possível. Então, por exemplo, você pode dizer que um corpo move-se até o repouso. Entende que esse até quer dizer o fim? Então, o repouso está lá no fim. A velocidade final é zero. Já quando um exercício diz assim, o um corpo parte do repouso, então ele inicia, ó, partiu, iniciou no repouso. O repouso é a velocidade zero, é a posição zero, é o tempo inicial zero. Pode-se ter isso em uma questão. Vai depender sempre do contexto. Tá? Então quando a gente começar os exercícios, aí a gente vai é, desmembrando esses, essas ideias, essas considerações. E, por fim, ó, parar, antigamente, antes da, da, da última correção ortográfica, não, esqueci o termo, o professor de literatura acabou de sair, ainda bem que ele não está me vendo dizendo isso. O último acordo ortográfico chegou. Antes disso, a, o verbo parar, ele tinha para com acento no primeiro A. E isso era muito bom para a gente, porque dizia um corpo para, velocidade final zero. Aí esse sinal deixou de existir. Então você tem que estar tá mais atento ao contexto agora. Então, se um corpo para, a sua velocidade final é zero. Ok? Bom, além disso, ó, é, atingir, chegar, são todos os termos que podem estar relacionados à posição final, à velocidade final, tudo isso com V ou com S. Vamos lembrar que na fórmula, quando tem um zerinho, é início. Quando não tem, é fim. Mais para frente um pouquinho, agora que vai ficar bom. Bom, como saber que equação eu vou usar? Agora chegou, acho que, na pergunta que todo aluno faz ao professor de física quando está estudando cinemática. Professor, como é que eu sei qual é a função? Como é que eu sei qual é a equação? Qual é a fórmula que eu vou usar para resolver um exercício? Essa deve ser a menor das suas preocupações. Então, você vai encontrar o professor que vai te ensinar. Analisar isso pelas unidades de medida. Então você analisa a unidade de medida. É, unidade de medida. <laughs> a unidade de medida vai te dar a dica. Vai ter professor que vai te dizer assim: olha, lê a questão, tira as informações da questão e depois substitui na fórmula. A própria, o próprio exercício de tirar a informação já te diz qual é a fórmula. Tem vários é, processos para você saber qual equação vai usar. O mais simples, o que todo professor de física usa, é justamente esse: leia o exercício, verifica as informações, compara as, as informações com as fórmulas, e aí você escolhe a fórmula. Porém, tem um outro método um pouquinho é, mais extenso, no entanto, ele não vai ter margem para erro, ok? Que é você. Antes de resolver o exercício, fazer alguns questionamentos para o exercício. Então, você tem uma pergunta e você faz perguntas para essa, para essa questão, para esse exercício. Então, a primeira questão que você vai fazer, o primeiro exercício, a primeira pergunta que você vai fazer é se, se aquele exercício possui variação de velocidade. Então, você leu a questão. Aí, a questão diz assim: Carol, que eu já lembrei o nome dela. E Ana caminham para o centro da cidade, é, caminhando, a sua caminhada efetua dois passos por segundo. Deve ter um trombadinho atrás delas. Então, dois passos por segundo. Elas mantêm essa velocidade. Não há variação de velocidade. Ok? Então, leia o texto do exercício. Verifique se tem variação de velocidade. Então, a sua resposta foi não. Não tem variação de velocidade nesse exercício. Então, de cara, é a fórmula do sorvete. Né? Então, S igual a S0 mais Vt. De cara, não tem variação de velocidade? Sorvete. Por quê? Olha ó? Ó a dica. Só tem um V aqui na fórmula. Esse V é constante, ele é sempre o mesmo valor. Portanto, tem que ser essa situação aqui. Você já matou a fórmula para o exercício. Mas você também podia ter resolvido, ter percebido assim: ah, as meninas estão correndo, em determinado momento cansaram, diminuiu a velocidade. Elas estão agora a um passo por segundo. Houve mudança, houve variação de velocidade? Houve. A sua resposta agora é sim. Houve variação de velocidade. Quando isso acontece, é porque existe a fração. Então elas podem acelerar. Ou desacelerar. O termo desacelerar não é comum. Tá? Pode aparecer, mas não é comum. O mais comum é aparecer acelerar e um sinal de menos. Acelerar, negativo. Tá bom? Curiosidade, tudo aquilo que fizer a velocidade variar é um acelerador. Aí a gente vai para o segundo, segundo questionamento. Esse exercício, ele possui variação de espaço vejo se você respondeu sim a primeira, é porque tem aceleração. Aí agora você vai perguntar: além da aceleração, tem espaço? Tem variação de espaço nesse exercício? Variação de espaço seria S, 0 Se a sua resposta for não, não tem variação de espaço. Então, vovô ainda transa. Faz aí para ver como é. É aqui. Ela está aqui. Deixa eu ver como é, que, como é que é. Faz aí. Agora, se você respondeu sim. Além de variar a velocidade, tem variação de espaço? Aí você vai para a terceira pergunta. Além da variação de espaço, além da variação de velocidade, tem tempo nesse problema? Existe tempo aqui? Se a resposta for não, equação de Torricelli. Oh, vovô pegou o vovó mais duas amigas dela. Faz aí que eu quero ver também. Se a sua resposta for sim, tem tempo. Aí você vai para aquela é, fórmula maior, que o pessoal chama de sorvetão, ou só vou te atrasar, ou o diabo vê tudo, mas meio atrapalhado. Aí não tem várias formas. Vamos recapitular. Peguei o exercício, primeira pergunta. Variação de velocidade. Resposta, não. Sorvete. Peguei o exercício, tem variação de velocidade. Resposta, sim. Faz a segunda pergunta. E leio a questão, procuro ver se tem variação de espaço. Tem variação de velocidade? Tem variação de espaço? Se tiver os dois, você vai partir para a terceira pergunta. Se não tiver os dois, você vai usar vovô ainda transa. Olha, só ela fazendo ali de novo, olha. Ela fez, não, ela ficou com vergonha. Agora, se o exercício não tem tempo, Torricelli. Tá? Se o exercício tem tempo, aí, sorvetão. Ok? Vamos praticar. Eu, hoje foi bem mais rápido. Olha, já cheguei nos exercícios. Vou apagar aqui, né, rapidinho. Carol e Ana vão sair daqui dizendo: professor de física, só fala abobrinha. Fala bobagem. Olha, um trem de 200 metros. Parei. Um trem de 200 metros. Já percebo o quê? Eu estou mencionando o comprimento do corpo a ser analisado. Logo, esse exercício vai ser daquele tipo, ó. S igual a S0 mais Vt. Só que aqui eu vou colocar o tamanho do corpo mais o espaço que ele vai percorrer. Só um detalhe. É possível que o exercício também seja de movimento variado, tá? Eu me antecipei aqui. Eu sei que o exercício é do movimento uniforme porque eu já resolvi, mas. Pode ser um exercício de movimento variado, mas a ideia é a mesma. Tá? Se for mencionado o tamanho do corpo, então você vai usar aqui ó, a ideia do tamanho do corpo mais o espaço a ser percorrido. Vamos ler o restante. Então um trem de 200 metros de comprimento, com velocidade de escalar constante, ó. Velocidade não vai variar. Então aquela primeira pergunta lá. A velocidade varia. Estou vendo o exercício. A velocidade varia? Não. A velocidade não varia. Sorvete. Eu vou usar sorvete. Então, a velocidade é constante, 60 km por hora. Gasta 36 segundos para atravessar completamente uma ponte. Qual é a extensão dessa ponte? Olha, aqui, para quem, quem assiste às aulas de física, sabe que é constante o professor falar em. Cuidado com a unidade de medida. Presta atenção na unidade de medida. A gente não pode... Adriano já deve ter falado sobre grandezas não é? na, na aula de matemática. A gente deve ter falado, não. Eu acho que a aula ele falou. Então, é, as grandezas não podem ser misturadas. Então, grandeza é tudo aquilo que pode ser medido. Então, eu tenho aqui, ó, espaço, velocidade e tempo. São três grandezas diferentes. Eu não posso pegar uma distância em quilômetros e misturar com a distância em metros. Eu não posso pegar um tempo em hora e misturar com um tempo em segundo ou minuto. Eu não posso pegar uma velocidade em quilômetro por hora misturar com a distância em metro. Ou seja, as grandezas iguais têm que ter a mesma medida. E qual é o problema ali no exercício? Olha, o tamanho do corpo, 200 metros. A velocidade do corpo, velocidade, 60 quilômetros por hora. Vejam, quilômetro, metro. Já vai precisar transformação aqui, ok? E por fim, tem um tempo. Tempo igual a 36 segundos. Olha só, é, é comum, principalmente em concurso, o Enem vem evitando esse tipo de situação, mas ainda aparece. É comum eles colocarem isso aqui numa fórmula. Resolver errado e colocar a resposta errada entre as alternativas é uma baita sacanagem, mas acontece, principalmente em concurso, tá? Então vamos tomar cuidado aqui direitinho. Olha, o tempo está em hora, o tempo está em segundo, não posso misturar. A distância está em metro, a distância está em quilômetro, não posso misturar. Então o que eu vou fazer? Você deve estar tá lembrando aí, ah, dá para transformar a velocidade? Como é que eu faço? Eu vou dividir por 3,6. A maioria dos alunos que saem do nono ano e entram no primeiro, acho que a única coisa que conseguem lembrar é essa história aqui, de dividir por 3,6, mas nem sabe o que se trata. Então, eu tenho uma velocidade que vai ser transformada. Eu vou dividir por 3,6. E agora vem um outro problema. O menino tem medo de transformar, tem medo de dividir. Não tenha medo. Olha, velocidade aqui, 60 dividido por 3,6. Está dividindo. A resposta é sim. Se eu fiz a divisão, isso quer dizer que já transformei. Ó. Isso aqui já é metro por segundo. Ah, Flávio, mas não precisa fazer a divisão aqui, o resultado da divisão? Você pode fazer. Tá? Mas não é obrigado. E por sinal, fica mais fácil deixar assim. Como você vai ver aqui no na continuação. Se eu fizer essa divisão, vai dar um número quebrado. Vai ficar extenso. Vai ficar ruim de trabalhar. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar assim. Não tenha medo da fração. Deixa ela assim, você vai ver que vai ficar fácil. Agora eu vou voltar para a fórmula. Ó, o que é que eu tenho na fórmula? S é igual a S0 mais V vezes T. Essa é a fórmula. Mas quem é o S? É o tamanho do trem. O tamanho do trem é 200. Mais o tamanho da ponte, que é o que eu quero descobrir. Eu vou botar assim: ponte. ponte. Aí do outro lado, isso aqui, como eu havia dito, vai ser zero. Não vou precisar trabalhar com esse S0 aqui. Se tem uma explicação desse zero, é porque no redimensionamento dos corpos, você vai considerar o trem como uma partícula e ele vai lá para o outro lado da extensão. Fica uma coisa bem bonita, bem fisicamente explicada. Mas a atitude de resolver a questão do Enem, vamos no mais simples, tá? Então isso aqui vai ser zero. A velocidade aqui ó, não é mais o 60. Não é mais. Agora vai ser 60 sobre 3,6. E o meu tempo é 36. Ah, mas eu vou ter que multiplicar isso depois de dividir. Vai. Só que lembre, lembre, que lá naquela sequência matemática, você tem uma, é, multiplicação e divisão na mesma ordem. Então, eu não sou obrigado a multiplicar primeiro. Eu posso dividir primeiro. E é aqui que a conta fica fácil. E se você pensar assim, ó, vou pegar um cantinho aqui para fazer essa divisão. 36 dividido por 3,6. Existem vários métodos de fazer essa divisão. Eu vou usar o mais simples, o que eu acredito ser o mais simples. Se eu fizer assim, ó, esquece essa vírgula. Vai ficar 36 por 36, que todo mundo sabe que vai dar 1. A divisão de dois números iguais é 1. Devolve a vírgula. Se tinha uma casa decimal a menos aqui, ó, então vai ter uma a mais aqui no resultado. O resultado é 10. Bem simples, tá? Ó? Isso quer dizer o quê? Que esse 36 com esse 3,6 aqui, ó. Esses dois rapazinhos deram 10. Aí eu vou te dar uma dica que eu dou aos meus alunos sempre. Toda vez que você estiver resolvendo um exercício, se você resolveu só um pedacinho, todo o restante você repete nas mesmas posições que estavam na linha anterior. Sempre. Então resolvi só um trechinho, só um pedacinho. Repete o resto. Então aqui vai ficar assim, vou trazer para cá, Eu devia ter começado aqui. 200. Mais ponte é igual a... Opa, o zero não precisa mais aparecer aqui, nem eu tinha escrito. Tá certo. 60 vezes. Vou mudar a cor para você ver. Ó. Eu trabalhei só esse pedacinho, só fiz essa divisão aqui. ó Deu 10 essa divisão. 10. 60 vezes 10. Todo número terminado por zero, você bota o zero lá no final. Né? Eu sou demais está se remoendo aí, mas bota o zero lá. Então vai ficar assim. 200 mais ponte... É igual a 600. Agora, ó, joguei o 200 lá para outro lado. Operação inversa: ponte 600 menos 200. Olha o tamanho da ponte: 400 metros. Enfim. Tá, então, o exercício aparenta ser extenso, mas ele só, só gastou tanto tempo assim. Porque eu estou fazendo, explicando. No momento que você estiver resolvendo uma questão desse tipo, se você lembrou das dicas, se você lembrar do passo a passo direitinho, você vai fazer essa questão em menos de cinco minutos, com toda certeza. Rapidinho você faz, já passa para a próxima. Que é uma outra dica para Enem. Não negocia com a questão. Sabe, faz. Não sabe, veja a próxima. Tá? Não negocie com questão, não. Ok? Vamos passar para a próxima. Vamos lá. Dois corpos 1 um e 2 deslocam-se sobre a mesma trajetória obedecendo as funções. Função de 1, um, função de 2. Sendo S medido em metros e T em segundos. Determina o instante e posição do encontro. Questãozinha de encontro. Então, como é que eu vou fazer a questãozinha de encontro? Eu vou dizer que as posições, elas são iguais. Só então, é isso. Então, eu tenho S1... E eu vou dizer que é igual a S2. Se for encontro, é só isso. Uma igual a outra. Então vamos fazer aqui. Ó. Quem é o S1? Deixa eu olhar lá. Tem 3 menos 8P. 1 mais 2P. De onde saíram essas equações? Olha, a equação do movimento de um corpo ela tem diversas formas de ser analisada, principalmente por meios matemáticos de formação de equação. Porém, esse não é o foco das nossas preocupações. Não é com isso que a gente se preocupa, tá? Então, o exercício te diz: a função do movimento de um corpo é? Você usa. Tá lá. Tá, deixa eu olhar direito e olhar mais de perto. Esse eu não esqueci nenhum sinalzinho. Tá tudo certinho. Qual é o meu objetivo aqui? Ó? Se eu tenho essas equações separadas por esse sinal de igualdade e só tem uma incógnita, eu vou isolar os termos iguais e vou chegar ao valor da incógnita. Então, eu vou fazer assim. Eu vou pegar esse 3, eu vou mandar lá para o outro lado. Eu vou pegar esse 2t, vou trazer para esse lado. Ah, e se eu fizer o contrário? Eu poderia pegar esse 8t e mandar para lá. Esse não tem problema, certo? Você só isola. O lado que vai ficar aqui, isso aí é relevante. Então, aqui, quem ficou aqui? Menos 8 vezes t. Quem veio para cá? Era 2t. Estava somando. Mudou de lado, muda também a operação. Operação inversa, tá? Esquece a história de muda sinal. Porque quando você tiver uma multiplicação e vai passar dividindo, você vai imaginar que vai mudar o sinal. Não. Se estiver somando, vem para o outro lado subtraindo. Esse 3 aqui, ó, ele está somando. Aqui ele é positivo. Então ele vai para o outro lado subtraindo. Agora. Menos 8 menos 2 vai dar menos 10t. 1 menos 3 vai dar menos 2. Ok? Agora, esse menos 10 está multiplicando, olha o que eu acabei de falar. Menos 10 está multiplicando. Ele vai para o outro lado. Ele vai dividindo. Não tem mudar sinal aqui. É a operação inversa. Quem estava somando vem subtraindo. Quem estava somando vai subtraindo. Quem está multiplicando vai dividindo. Então isso aqui vai ser assim, ó. T igual a menos 2 sobre menos 10. Lembre do sinal, não esqueça do sinal. Resultado da divisão, 0,2 segundos. Olha, uma, indica, uma indicação importante. Se você está trabalhando o tempo e ele aparecer negativo, volte porque você errou. Certo? Aula eu falei, a gente não tem tempo negativo, o tempo não pode retroceder, não volta. Então o tempo tem que ser sempre positivo. Então uma das perguntas é: determine um instante. O instante é tempo, 0,2 segundos. Então vem o corpinho daqui, ó, vem o outro daqui e em 0,2 segundos eles passam um pelo outro. Como é que eu sei que eles estão assim e não assim? Como é que eu sei disso? Ó, essa velocidade está negativa, essa velocidade está positiva. Indica que os sentidos são opostos. Ok? Agora, como é que eu descubro a posição? Então, vou fazer assim, ó. Vou pegar esse 0,2 e vou colocar ele aqui, ó. Então, eu terei S2 igual a 1. Mais 2 vezes esse 0,2 aqui. Então, você vai ter 1 mais 0,4 que dá 1,4 metros. Eu não vi se a, a medida. É, é isso mesmo, metros e segundos. Ok. Aí alguém perguntou: qual é o valor de S1? Se eu perguntasse a Renato, qual é o valor de S1, Renato? Aí o Renato ia dizer: oh, é claro que é 1,4. Não é igual? É igual. Oh, um é igual ao outro. Se eu achei um, eu achei o outro. Acabou o exercício. Não vai ter um exercício que te pergunta qual é o valor do outro, porque já subentende-se que você sabia que era igual. Do contrário, você não iria resolver o exercício, tá bom? Pode acelerar um pouquinho? <laughs> ó, mais uma. Então, a função horária é do movimento de um inseto adotando o SI. Olha, memoriza aí, ó. SI. Sistema internacional. Quer dizer que você tem que trabalhar com metros, segundos, quilogramas, amperes, volts, coulomb e assim vai. As unidades de medida são determinadas. Você não pode usar qualquer medida. Ah, mas minha avó mora lá no sertão e ela anda léguas. É, eu tenho uma prima que está na Inglaterra e ela anda jardas. Isso para a gente não serve se o exercício for SI. Tem que ser metro, tem que ser segundo, ok? Bom. Então lá, ó, a equação do movimento 2 mais 6T. Aqui. Uou! Tá quente. A equação do movimento é 2 mais 6T. O movimento é progressivo? Qual é a variação de espaço para os 20 primeiros segundos? Vejam, um movimento é progressivo. Quando a distância aumenta à medida que o tempo aumenta. Um movimento é retrógrado quando a distância diminui à medida que o tempo aumenta. Então vamos pensar assim. Nesse, nesse ponto que eu estou aqui é o zero. É, aqui para minha direita vai ser o lado positivo. E aqui para minha esquerda vai ser o lado negativo. Então à medida que eu me desloco aqui, ó, eu estou indo no sentido positivo e o tempo está aumentando. A medida é, A distância está aumentando à medida que o tempo aumenta. Agora, eu resolvo vir agora nesse outro sentido aqui. Ó. Então, se lá era o zero, agora vai diminuir, a distância vai diminuir. Ó. Vou chegar no zero, depois eu vou para o negativo, assim vai. Agora eu tenho um movimento retrógrado. Okay? Então, progressivo, distância aumenta à medida que o tempo aumenta. Retrógrado, distância diminui à medida que o tempo aumenta. Lembra que o tempo sempre vai aumentar. Ah. Bom, aí agora ficou bem simples. Ó. Esse movimento é progressivo? Sim. Por quê? Porque a velocidade está positiva. A velocidade só vai ser negativa quando a distância diminui à medida que o tempo aumenta. E se a distância diminuísse, nós teríamos um movimento retrógrado. Ok? Então aqui o movimento é progressivo. Agora, o exercício também pergunta: qual é a variação de espaço para os 20 primeiros segundos? Eu acho que esse é o tipo de questão que todo mundo resolve, até a galera de humanos. Olha, ela já olhou assim. O Renato também ficou preocupado. Isso Será? 2 mais 6 vezes 20. Não são 20 segundos? 2 mais 6 vezes 20. Não é? Aí tem o um Renato dos menino que quer fazer. Olha, quer fazer isso aqui primeiro. Gente, pelo amor de Deus. Cadê Adriano para matar um? Não faz a soma primeiro. Primeira a multiplicação, depois a soma, então você teria S igual a 2 mais 120. S igual a 122. Acabou? Não. E as pegadinhas do, dos exercícios. Qual é a variação? Foi que eu calculei aqui. O que é que está calculado aqui? É a posição final, não é a variação. Quando é que eu tenho variação? Quando eu faço final menos inicial, então eu faço ó 122 menos 2, 120 e isso aqui é a variação, ok? Vamos <laughs> oh, Mais um. Tá acabando, tá acabando. O gráfico corresponde ao movimento uniforme de um corpo. Que função horária está associada ao movimento desse corpo? É, aqui é um exercício puramente matemático, tá? Ah, e por que está na aula de física? Porque também vamos precisar saber fazer essa, essa interpretaçãozinha. Um exercício que te dá um gráfico e que te pede uma função, tá? Ali... É um gráfico com uma linha reta, então essa é uma função de um movimento uniforme. Você vai ter aqui ó, posição, aqui tempo. Ah, os valores são 3, 5 e 4. E com essas informações você deve escrever a função do movimento. A função do nosso movimento vai ser desse tipo aqui, ó. Tá? Porque eu tenho o gráfico de uma função linear, o gráfico de uma função de primeiro grau. Aí agora o que é que eu preciso saber? Ó? Quem é esse, esse valor aqui? O que é que isso representa? Perceba que o gráfico começa aqui e essa reta é de posição. Então esse 3 é a minha posição inicial. Que já está bem bem de cara. Agora, esse 5 ele está associado a esse 4 por esse ponto. A galera do terceiro ano que está lá estudando é, geometria analítica né, já deve ter percebido, assim, não está parecido com aquela, aquelas questõezinhas de distância entre dois pontos, aquela relaçãozinha. Então aqui, ó, é bem semelhante, tá? O que, é que eu vou fazer? Eu vou analisar esses três pontos para chegar no valor de v, porque eu só sei a equação quando eu colocar esse valor de v aqui, ó. Então o que, é que vai acontecer? Desse lado eu tenho o delta s. Desse lado aqui, ó, eu tenho ΔT. Aí você olha assim, ó. Quanto é o ΔS? Entre o 3 e o 5 tem que valor? Aí fica bem fácil. 2. Δs é 2. E entre o 4 e o 0, que deveria estar aqui? Entre o 4 e o 0 tem que valor? 4. Então ΔT é 4. Como é que se calcula a velocidade? ΔS sobre ΔT. Ou seja, 2 por 4 e dá 0,5. Se você escrever 1 sobre 2, eu deixar o próprio 2 sobre 4, estaria certo, mas é, como você vai trabalhar com questões de múltipla escolha, é bom estar atento porque isso não pode, pode não aparecer entre as alternativas. Então esse V deu 0,5. Ou seja, a minha função vai ser 3 mais 0,5T acabou o exercício. Ah, mas é só isso? Não resolve, não? Você já resolveu. A resposta é essa: Uma função é, no movimento uniforme ela é definida apenas com o valor do S0 e o valor do V. Só com esses dois. Não precisa de mais nada. Eu estou correndo um pouquinho para dar tempo de fazer tudo. Como vocês têm a opção de rever né, na, no YouTube, né? Então é só dar uma pausa, voltar, ver com calma de novo. O movimento de um ciclista é definido pela função. Aí está lá a função. Qual é a velocidade desse corpo? É aqui que a gente vai ter cuidado. Esse tipo de questãozinha não nada para aparecer no Enem. Você tem uma função, você tem um termo que aparece entre os termos da função, e ali eu cortei um, um trecho do texto, mas ele dá a entender que você vai usar aquele 2 na função. E como eu já disse, é danado para aparecer entre as alternativas uma resposta que seria errada. Então, vou analisar aqui o movimento. Ó. S é igual a 3 menos 4t é, mais 2t. Quadrado. Essa é a minha função do espaço. Função do espaço no movimento variado. O exercício quer uma velocidade. Para fazer a velocidade, eu tenho que usar v igual a v0 mais at. Para a velocidade, eu preciso dessa. Mas não é o que eu tenho aqui. Ó. Aí o que eu vou fazer? Eu vou tirar as informações desse, dessa equação para poder chegar nessa outra. Olha o que vai acontecer. Esse 3 ocupa que posição na equação? S0. Esse, Esse 4 ocupa que posição? V0. Esse 2A sobre 2. Comentei para outra aula, né? Quando não tiver, é, quando não tiver o 2 aqui embaixo, ó, a gente tem que tomar cuidado aqui com esse valor de A. Então quem vai ser quem aqui? O S0 é 3 mesmo. O V0 é menos 4. Esse menos aqui. Ele pertence ao 4, porque na fórmula é mais, na fórmula é positivo. E aqui é a tá sacado. Ó. Quando eu faço A dividido por 2, o resultado é 2. Então quanto é o A? O A tem que ser 4. Por que 4, Flávio? Porque quando eu fizer 4 dividido por 2, vai dar 2. Então tem que ter cuidado aí. Então agora eu tenho ó, V0, 4, aliás, V0, A e a função lá em cima. V vai ser o menos 4, ó, V0 mais 4, e o tempo está lá no exercício, 2. Então, você faz aqui, 2 vezes 4, 8, 8 menos 4, 4, acabou o exercício. Então, não é um exercício difícil, mas o que ia acabar acontecendo? Alguns estudantes iam pegar o tempo 2 que está no exercício, e iam colocar direto nessa equação aqui, ó. Aí você não ia chegar à velocidade do corpo, você ia chegar à posição final do corpo. Não é o que o exercício está te pedindo. A gente tem que ter cuidado com esse tipo de exercício, ok? Vamos à última. Encerrar. encerrar em cima do tempo. Ué, um automóvel viaja a velocidade de 72 km por hora. A distância é de quem. A distância de que é um obstáculo. Que aceleração deve ser aplicada para o veículo, ao veículo, para que este pare a tempo de não se chocar? Vamos tirar as informações, vamos ver que forma a gente usa. Vamos lá. Tem variação de velocidade? Primeira pergunta. Tem variação de velocidade? Você olha. O carro está em movimento e ele vai ter que parar. Se ele está em movimento, vai ter que parar. Tem variação de velocidade. A resposta é sim. Então já não posso usar sorvete. Vamos seguir. Tem variação de espaço. Tem variação de espaço. O carro está em um ponto e vai parar em outro ponto. Então, também tem variação de espaço. Já não pode ser a fórmula do vovô ainda transa. Ela está aqui, ó. E. Então, se também não tem o tempo, ó, não fala de tempo, não menciona o tempo, não pergunta qual. Aliás, ele diz ali, ó. É, para que este pare a tempo. Cuidado que esse a ah, tempo ele não quer saber qual é o tempo ele não está dizendo quanto tempo ele não está se referindo ao tempo do movimento tá eu precisaria de linko de link não de, de... sair. É para dizer o que era aquilo ali normando mas não é o caso então essa fórmulazinha vamos lá amiguinha Ana, diga aí diga aí para os nossos amigos é, é, do, do áudio ó, do Edac no caso né diga aí para os nossos amigos diga assim ó vovô pegou vovó mais duas amigas dela Pronto, é isso, é isso aí mesmo, ó. v ao quadrado igual a v zero ao quadrado mais 2AD. Pronto, botou os valores, acabou o exercício. Com o detalhe, a gente vai ter que fazer ali uma transformação também, ó. Você tem a velocidade de 72 km por hora, que vai dividir por 3,6. Nesse caso, de vida, Não deixa na fração não. Por quê? Porque o resultado dessa divisão é exato. O resultado é 20. Ah, o resultado dessa divisão é certinho. Então você tem aqui. Ó, o carro vai parar? Sim, o carro vai parar, senão ele bate. Então a velocidade final é zero. Qual a velocidade inicial? 20 feita a transformação. Era 72, transformei para 20. Mais 2 vezes A ah, é o que eu quero saber. E a distância é 500. Então você vai ter aqui ó, zero igual a 20. Mais 2 vezes 500, dá 1.000. Vezes A. Agora, passa... Ah, faltou o quadrado, desculpa. Desculpa, tá errado aqui, ó. Corrijo, volta aí um minutinho, volta aí, tá errado aqui, ó. Esqueci o detalhe. Aqui é 20, aí tem um quadrado aqui em cima. Aí 20 ao quadrado dá 400. Ok? Cuidado. Então, agora eu vou passar esse termo para esse lado, vai ficar o menos 1.000A igual a 400, vou passar o menos mil dividindo, vai ser 400 dividido por menos mil, isso aqui vai dar menos 0,4 metros por segundo quadrado. Detalhezinho no final, a aceleração ela é a divisão da velocidade pelo tempo, enquanto a velocidade é a divisão do espaço pelo tempo. Aí você vê que vai ficar tempo sobre tempo. Ou seja, quando aparecer espaço, tempo, quadrado, isso é uma aceleração. Ok? É, a gente vai encerrar por aqui. Eu vou repetir o aviso que eu dei no começo: que o alto estava tá desligado. Na sexta-feira eu vou fazer uma, uma, uma conversa sobre inteligência artificial. Facebook. Procura lá Flávio Roberto, Campina Grande. Aí você vai me encontrar, vai estar tá falando a live sobre. Inteligência Artificial, 15 horas, tá? Vai encerrar um pouquinho antes das 16 para não é, chocar com o horário aqui das videoaulas da terceira região. Muito obrigado e até a próxima. Valeu! Ai Deus. Show de bola, professor. É isso a vocês que a aula do professor Flávio é uma graça. Ele tá querendo constranger as meninas aqui. Galera, é, amanhã estarei nesse mesmo canal e nessa mesma hora, como dizia o Chaves, né? Amanhã às quatro horas, às dezesseis horas, na verdade, né? Estaremos com a com mais duas aulas, com a presença das meninas também novamente. Espero das intérpretes. Mandar um abraço para o pessoal do Humberto Lucena. Braulio Maia, Trajano Nóbrega, Trajano Nóbrega lá em Soledade, né? É, José Bronzeado Sobrinho, em Remígio, Hortêncio de Souza Ribeiro, pré a Aecite de Picoí, é, o José Miguel Leão e o Itam Pereira, minha escola. Né? Um abraço também pro pessoal do Edvaldo O. Es... Tá faltando a presença de vocês aqui, viu, pessoal do Edvaldo O, meus alunos lá que eram do segundo ano e agora estão no terceiro ano. Vamos lá, pessoal, vamos participar. Professor Flávio... Um abraço, muito obrigado. Até a próxima. E não se, inscreva, não se esqueça de inscrever-se no canal né? e compartilhar o link, dar um like, gostei. E amanhã estaremos de volta. Lembrando que nosso horário será a partir das 16 horas. 16 horas teremos mais duas aulas amanhã. Obrigado e até a próxima. Cuidem-se.